aqui é o Dudu Nascimento, tô com meu parceiro fiel, DJ Tony D, Morro Santa Marta, SP São Paulo, Rio de Janeiro, Movement, esse é a marca. Os guerreiros aqui é forte, é forte, fiel até a morte, é a morte. Fiel até a morte, meu parceiro, sigo em frente, defendendo a favela com unhas e dentes. Os sofredores merecem todo o respeito, satisfação de ter nascido na favela. Brasileiro guerreiro, assim que é, assim que tem que ser. Na cidade chapa quente pra viver, tem que ter proceder, andar na fé.